Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Ai, que delícia. Anoiteceu e nós tá como? Jardim da Pizza. Chega, rimou. Velho, essa daqui de carne seca é uma delícia. Agora tem delivery, viu, bebê? E o quê? Ah, gente, mas tem que ter uma sobremesa. Tome-lhe. Tome-lhe. Meu Deus, bicho. Olha isso aqui, cara. Salivei, sério. Salivei. Sou fã. Vou deixar o arroba aqui. Jardim da Pizza. Alô, Dudu. Explodiu, esquece. Hoje da gente foi Big Mac. Minha sobremesa é essa aqui, ó. Né, Pê? E a gente é isso. De blush.